Hello, Sucaradas, voltei! Yes! É num clima tipo bem verão mesmo, né? O cabelo, né? Tentando fazer milagre. Até que eu não tô sofrendo tanto com ele nesse verão, né? Eu mal sofri ano passado, porque o cabelo estava curto. Mas é, realmente não dava pra prender. E agora só eu consigo prender. Então isso pra mim é muito bacana. Mas vamos falar do assunto do vídeo, né? Porque a pessoa já começa o vídeo assim reclamando, como assim? Oi? Bem, o vídeo de hoje é uma dica babadeira de um lançamento da Eudora. Não é publi, gente, é amor, porque eu comprei, tá? Aí eu vou explicar. Eu amo os protetores solares da Roque, né? Vocês sabem disso, tem resenha deles aqui no canal, tem resenha deles no blog. Só que os meus acabaram e a pessoa ficou dura e tava muito caro. Na verdade, tá muito caro nessa época de verão, né? Tudo. Aí eu fiquei assim, e agora, né? O que que eu faço? Aí eu fui. Comprei um protetor de uma outra marca. Depois eu faço até resenha pra vocês, eu falo pra vocês. Mas ele é muito ruim, gente. Vocês não estão entendendo. Nesse verão, no inverno, eu usei ele de boa, né? Passava maquiagem, até aguentava, porque não tava sol. Mas nesse verão, um dia muito quente, ele derrete todo e, tipo, fica horrível, fica grudento, não seca. E virou um pesadelo na minha vida. Aí eu comecei a procurar protetor, né? Um protetor que seja bom, que aguente o calor do Rio de Janeiro. Que não é pouco, como vocês sabem. Aí eu vi, né, numa revista da Eudora, assim, que uma representante postou, né, no, alguma rede social da vida. E eu achei super interessante. Ele custa R$ 70, mas o preço de lançamento dele tá R$ 45,49. Que eu achei bem barato. 50 gramas. Aí, tipo, gente, procurando média de protetor solar, tá, tipo, bem caro mesmo. Um bom, né? Óbvio, se você quiser mais ou menos, você consegue pra 50. Aí, a Bárbara mandei mensagem para a Mayra e falei assim: Mayra, você tem esse protetor? Ela tem o senha de lançamento. Eu comprei tão pra mim, mas eu não tô usar, não usei, tá lacradinho, eu não vou usar agora tão cedo. Então, vou vender pra você. Aí eu fui. E hoje eu vou falar pra vocês um pouquinho dele. Olha como ele é bonitinho, gente. Eu achei essa embalagem super fofa. Ele tem filtro 50, UVA, UVB, toque seco, efeito mate. Aí é Dermo Etage Defense. Aí, né, é tratamento expert pele. Então, resumindo, ele ainda é um tratamento. Aí eu fui, né, aí tá disso pro toque seco, efeito mate, controle de oleosidade até 8 horas. Aí protege dos raios nocivos, minimizando os danos da pele causados pelos raios ultravermelhos. Hidrata profundamente, se adapta a qualquer tipo de pele. Ah, aí fala que para garantir a proteção solar, aplicar o produto de 2 em 2 horas. Óbvio, né? Porque quando a gente, por exemplo, vai pra praia, então vai ficar muito tempo na rua, a gente tem que repor o protetor solar. E esse que ele é. Ele é branquinho, transparente. Ela falou assim: Ju, ele é assim, ele não, você, não é aquele que você passa e secou, tipo, já tá seco. Ele você passa, ela falou que quando ela comprou, quando ela foi testar, ela falou assim: não tá secando. As meninas ficam, ah, espera um minutinho. Aí ela falou: realmente, depois de um minuto ele fica sequinho. Aí o que eu fiz? Eu abri, né? Fotografei pra vocês, que eu olhando ele. Aí passei uma gotinha na mão, vai, tipo, aqui pra vocês. Aí eu fui, uma gotinha aqui na mão. Eu achei esse aplicador, tipo, super facinho. Gostei muito desse aplicador. Aí, né, a gente vai, passa. Vocês podem ver. Ele dá, tipo, um primer, né, também na pele. Ele deixa a pele bem lisinha. Olha só que diferença. Sem nada, com ele. Praticamente um primer. Aí ele fica meio grudentinho, né, tudo. Aí a primeira vez que eu fiz isso, aí eu fiquei colada, fazendo post no blog. Tipo, uns 2 minutinhos depois eu olhei e pá, tava seco. Já secou, gente. Vocês não têm noção. Eu tô falando que vocês já tá sequinho. E eu tô usando ele aqui. Ele virou meu truque de verão, né? Porque como ele tem esse efeito primer, deixa a pele lisinha, que é que eu fiz? Eu passei ele, tava calor do cacete, hoje uns 40 graus. Aí eu passei ele, passei o corretivo e um pó só. Por isso que a pessoa tá, tipo. Dá pra pensar que tá mais branca, porque realmente meu rosto é muito mais branco do que o tom da minha pele, né? Porque eu protejo muito. E ele fica super sequinho mesmo, com esse efeito primer, que eu achei incrível, assim. A pele fica super lisinha, super bacana. E, tipo assim, super bacana, super lindo. Ju, dura 8 horas o controle da oleosidade? Não sei, gente. Até porque aqui no Rio de Janeiro, 2 horas depois você já tá pingando. Não importa que você pode estar com a melhor base do mundo, o melhor corretivo do mundo, que você vai derreter. Mas assim, eu usei ele. E fui pra rua, voltei de boa. Mas nesse dia que eu saí, não tava sol. Até que ele aguentou, tava de boa. Eu passei maquiagem por cima, tava com primer e tudo. Mas foi bem tranquilo, foi de boa, aguentou. Tanto que eu, quando eu cheguei, eu fui fazer um negócio, eu, tipo, postei uma foto e a pele ainda tá, tipo, mó dignidade. Então, ele
segura, mas eu não vou dizer 8 horas, mas pelo menos assim, as 10, 2 horas que eu cheguei em Niterói, que eu fui fazer tudo, eu tô com dignidade mais 3, 4 horas. Pra mim, já, tipo, uma vitória, né? Porque, gente, não dá pra comparar qualquer coisa, tipo, assim, ah, vai durar o dia inteiro, tudo aqui no Rio, é muito quente mesmo. Mas assim, ele é um corretivo, é um protetor muito bom que vale super a pena. Então, tipo, minha filha, aproveita essa promoção. Dica amiga, assim, tá R$ 45. Ele tem 50 gramas, o que já é maior do que vários corretivos. Vários protetores, então tipo do celular. Mas que protetor, que normalmente tem 30 gramas, 30 ml, esse tem 50. Então, R$ 45 tá bom, minha filha. Você vai lá, corre atrás do meu representante, você, por exemplo, aqui de São Gonçalo, pode correr atrás da Mayra. Tá vendo? Acho que no Rio também ela entrega, não sei. Eu vou deixar o contato dela, aí vocês entram em contato com ela. Aí vocês vão, correm atrás do seu representante, Eudora. Amiga, eu quero protetor da Eudora. Aproveita a promoção, compra, porque vale super a pena. Ele fica super sequinho. Uma beleza mesmo, curti bastante. Então é isso. Acho que o vídeo ficou mais longo do que imaginei. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa dica de verão babadeira. Carnaval tá chegando, então você vai carar bloco, você que vai carar, você vai cair. Então, tipo, tem que passar muito protetor. Protetor na cara, eu indico esse da Eudora New, que tá babado. Gente, sério, eu amo os produtos da Eudora, tudo que eu uso não me decepciona, graças a Deus. Então é isso. Um milhão de beijos no canal. Se inscreva no canal, clique em gostei. Lógico, essa dica, compartilha essa dica com as suas amigas. Amiga, protetor bacana, preço bom. O preço dele normal é R$ 70. Também achei em conta, gente. Não achei caro assim, não. Então é isso. Eu vou, mas eu volto. Prometo, hein? Compartilha com todo mundo aí. Me siga nas redes sociais, arroba Juliana Ferreira FS, lá no Instagram. Vai no blog todo dia, pra não ter de assunto. Então é isso. Ah, agora acho que acabou, então tá bom. Milhões de meus eu vou, mas eu volto. Beijo, beijo, tchau.